Gente, eu tava pensando aqui, vocês gostam de remake? Eu gosto. Acho que às vezes são muito bem feitos e dessa vez esse remake tá espetacular. Eu tô falando do filme Dune, que você pode ver em vários streamings, inclusive no Now. Você também vai ver, se você tiver curiosidade, o primeiro Dune, que foi dirigido por David Lynch em 1984. Você pode assistir na Netflix. O primeiro Dune não tem os efeitos sensacionais, porque a época não tinha tudo isso que a gente tem hoje, tecnologia de mundo digital, mas é espetacular também. E tem o Sting também trabalhando. E o Dune atual, nossa gente, é sensacional toda a parte tecnológica, os atores também estão maravilhosos. Enfim, a paisagem espetacular, vale a pena ver. Então, Dune de 84. E Dune de agora, uma boa dica para vocês.